Pode. Espera só um pouquinho. Eu queria filmar bastante. Porque ele é diferente. Quando a gente vê uma coisa diferente, a gente tem que aproveitar. Tem pessoas que nunca viram que gostariam de ver. Tu não sabia? Olha só como é que ele é, ó. Ele quer pegar a câmera, sabia? Porque ele também nunca tinha visto a câmera de perto. Ele tá apavorado. Ele tá me dizendo assim, mas o que é que tu tá fazendo? Ele é parecido com um pauzinho, né? Um pauzinho caminhando bem pequenininho. Ele segurou na câmera, tu viu? A câmera mal consegue fazer o foco porque tu tá mexendo aí. Ele quer pegar a câmera a todo custo. Depois eu pego ele pra tu ver. Viu? Ele agarra bem lá na frente e depois ele segura bem com a traseira para poder se mexer. Ele só quando ele se sente seguro que ele vai. Aí, ó. Ó, perdi meu bichinho.